Galera, vocês lembram desse smartphone? Vocês aí que acompanham o canal há muito tempo provavelmente lembram desse smartphone. Esse aqui é o Lumia 1020, o Nokia Lumia 1020, lançado em 2013. Esse aqui é um dispositivo que fez muito sucesso nesse ano e eu tô trazendo ele de volta aqui no canal para fazer um breve comparativo com relação a algumas capturas de fotos para saber sobre a evolução das câmeras dos aparelhos da Nokia, porque eu tenho aqui também o Nokia 7. Aí, esse vídeo aqui vai servir mais a título de curiosidade. Vocês que provavelmente vão cansar de ver os mesmos conteúdos aí na internet, eu tô trazendo algo um pouquinho interessante, né? Um vídeo um pouco nostálgico pra galera que é admirador aí de aparelhos da Nokia, da marca Nokia. Claro que a Nokia de hoje não é a mesma Nokia de antigamente, mas ainda assim, esse vídeo vale a pena dar uma conferida, porque esse aparelho aqui, pessoal, o Lumia 1020, ele tinha duas especialidades, né? As capturas com zoom, sem perder muita qualidade, e ele ainda tinha mais destaque com as capturas noturnas, porque ele vinha com a tecnologia chamada pela Nokia de Peer View. Você conseguia fazer cada captura, meu irmão. Quando eu postava no meu Facebook, a galera ficava viajando, todo mundo doido para ter um smartphone desse. E ainda hoje ele consegue fazer capturas melhores que muitos smartphones da atualidade. Então vocês vão conferir agora algumas capturas que eu vou colocar um ao lado do outro, né? E vocês verão a diferença entre um e outro. Antes de mais nada, eu peço a ajuda de vocês para deixar o like nesse vídeo, para fazer com que o YouTube recomende esse vídeo para mais pessoas visualizarem. Então vamos lá. Pessoal, aqui estão os dois smartphones, né? O Lumia 1020 de um lado e o Nokia 7 do outro lado. Lembrando que ambos os smartphones levam câmeras com lentes da Zeiss. É importante lembrar que esse aparelho aqui tem 41 megapixels, né? A câmera principal dele tem 41 megapixels. Já esse aqui tem 16 megapixels, mas como vocês provavelmente sabem, megapixels não quer dizer muita coisa. O segredo está nas lentes das câmeras. Então vamos lá fazer um breve comparativo. Aqui uma captura que eu fiz na câmera frontal do smartphone. Olha só, aqui é a câmera frontal, né? A câmera frontal, 5 megapixels contra 1,2 megapixels. E aí vocês podem ver que não tem muita diferença. A diferença principal aqui está no ângulo de visão aqui, né? O ângulo aqui é mais aberto, esse aqui é mais fechado. Agora, deixa eu passar outra foto aqui. Uma outra foto feia minha. Outra foto feia minha. Uma outra foto feia minha. Tá aí também, né? A diferença principal tá no ângulo, né? Vocês podem ver que aqui tá mais aberto. Pera aí, vou colocar essas fotos aí em tela cheia para vocês visualizarem melhor. Pois é, pessoal, viram aí? Se esse smartphone hoje consegue fazer essas capturas aí, imagina o que ele era considerado na época que ele foi lançado em 2013, por exemplo. Então, era um smartphone muito desejado por muitas, muitas pessoas, apesar desse trabuco aqui, né? Desse negócio grosso, opa ali. Ele é muito grosso, mas tinha uma boa economia de bateria. O Windows Phone já era conhecido por isso, né? Lembrando que ele vinha rodando o Windows Phone, que é um sistema que hoje está defasado e completamente abandonado por sua fabricante, que é a Microsoft. Então, esse vídeo aí só vai servir a título de curiosidade mesmo para vocês, né? Um pouquinho de nostalgia aqui no canal. Então, peço o seu like, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, fique com Deus e até a próxima.